mă duc de leu. Veja bem, leia um guião. Leia um guião, professora deputada. Declaração bancária CNRT, atoi é debate proposta orçamento geral do Estado batina na Rio Grua Rua Nolo, Loronda Hulu e a fase especialidade, segunda semana. A maioria deputado CNRT discorda, presidente do Parlamento Nacional na posição, na bela foi oportunidade para deputada CNRT, Fernanda Lai, Rodi Halo, na intervenção. No nehamoso descontentamento, husi deputada CNRT Sira, hodi exige para presidente do parlamento, ato sexte husi nha fatin, no fo fatin fale para vice-presidente do parlamento Sira, hodi preside discussão. Hatan ba declaração Sira, husi deputada CNRT, presidente do parlamento, até ten violação constituição ou lei, bele ba tribunal, tamba tribunal, mac bele decide. Leia um guião, senhora deputada. La bela eu que aprovou? Não está entendendo o que vocês aprovaram. Não concordo com as suas acusações. O governo clarifica ou não? Sim, mas não clarificou bem. Mas que proposta é esta, senhora deputada? E tu pode ter proposta de RNB? E tu pode ter proponente de RNB, senhora deputada? Não. E a direito a tu comenta, nessa interveniente. O guião... Dirige como disse. Deve ser, senhor presidente. Se te bote grogue, foba a vice. E tu pode auxiliar, foba na forma que foba, for, não? How for, depois tu pode ser protesta, tá, o que é isso? How, eu quero clarificar. Tu pode proponente uma proposta aí da NB. Aula proponente, nessa interveniente. Ou não entende também o regimento, senhor presidente? Aula no Itabot, dirige mesa, tem que ler regimento. Intervém, ao folha de fora e tu botar uma protesta, qual é o problema? Direito à oposição e ir a calar, para a intervenção. Mesmo que ame lá os proponentes, mas ame direito para a intervenção. Mas é para a minha direito. Mas bem, realidade ainda nem, mas orçamento ainda nem, não sabe atacar dela na oposição, lá ele fornei argumento. Propostas, e cada deputado vai levar o comentário para o Ministério Rototo. Né, e tem regimento para cada um. Qual é o direito da oposição, né? Lei ainda nem, mas regula com o direito da oposição. Constituição, sim, for. Protesto, sai, tudo se não vai falar, vice, mas vai presidir. Forte, eu não sei protesta. Qual é o problema? A maneira de ver a luz, e não é uma luz, é uma protesta, mas está por cima? Está bom, sente tensão, cara. Tonte, ela é mais, eu não tenho bem a lida. Haruka, filha, fala e vice, dirige lá e vá. E depois, mas que está bom, sabe? Personalidade e o tribunal. Sim, mas tribunal diz qualquer expressão política nessa nela, ia... Loro, e tu vou tirar colher inconstitucional, inconstitucional, bebe. Se mas tu declara de maneira de legal ou ilegal. Cargo de constituição, hit mais. Depois de nem inconstitucional, inconstitucional, mas tribunal é raça e constituição é atete, mas ele foi aqui com satu atete, inconstitucional ou ilegal. Com tempo para tribunal é a nessa lei. Tem a noindeit, tem a opinião deit. Baba tribunal diz a decisão política lá e a controlo judicial. A nessa lei que está boa. Está boa, sira, halo na fatin de que vai. Povo, haré, é uma rota, haré. E a Bibang nem a nessa deputado, bancada Freitelin, Antonino Bianco, reconhece, era o Nemaidune, husi presidente do parlamento, também lá foi direito para comentário. Enquanto a deputada Freitelin Anzélica Ranzel argumenta, banheira proposta alteração rumo, proponente la concorda ou não, la precisa ir a tan comentário, o seu deputado Celoc. Não é simples, presidente, mas o presidente ralou la simples hoje, né? Nem a sala de tuan. Guiau não é até te loja, ela. Devia for atribuir ser no direito, né? O seu acto de recnebela coirona mal, o presidente do parlamento decide para pausa sessão de discussão durante minutos sem recém lema. Foi enquanto no ricas plenária, onde discute proposta alteração Cernebe, apresenta o seu deputado Sira. Fátima Pereira, Ferdi Soares, GMN.